Tudo bem com vocês? Segunda-feira por aqui e eu já estou na cozinha. Não é nem 9 horas da manhã, eu já estou aqui na cozinha. Estou fazendo pão, porque hoje nós vamos ter o momento de mulheres lá da igreja. E aí, cada mulher vai levar um brinde para a gente sortear entre a gente. E eu não sabia o que levar, até não ia levar nada. Aí agora, falei, ah, Deus, vou levar um pão. O pessoal vai esperar um pãozinho da Thaís. O pessoal gosta de pão lá na igreja. E eu vou estar levando, vou estar abençoando. Então é isso, gente. Vem comigo nesse vídeo de dona de casa, de rotina realzona, numa segunda-feira, que tá um tempo meio esquisito, meio chove, não chove. Vem aqui me acompanhar nesse vídeo. Se você tá chegando aqui através desse vídeo, se inscreve, curte, compartilha muito esse vídeo que vocês estão me abençoando muito. E eu quero agradecer tudo que vocês têm feito por mim, o tanto que vocês têm abençoado aqui o canal. Muito obrigada. E comenta um coração, que isso é muito importante. Bora comigo para mais esse vídeo. Vou estar compartilhando o que eu fizer. Hoje eu não vou fazer muita coisa aqui em casa. Eu vou lavar roupa, organizar a casa, terminar aqui esse pão, que eu quero ver se até antes das duas ele fica pronto, porque nós vamos na igreja. Eu, a minha cunhada e umas mulheres lá, a gente vai ajudar a pastora a organizar todo o templo, tudo para organizar o templo, para a noite de mulheres, né? Que essa noite vai ser a noite da primavera. Então a gente vai organizar as comidas, tudo. E para ficar tudo pronto para 7h30 em ponto, a gente já está começando o culto. Então não vou fazer muita coisa aqui em casa. Nem fiz muito exercício hoje, fiz 15 minutos de bicicleta só, porque eu tenho bastante coisa para fazer, bastante mesmo. Mesmo não dando aquela limpeza na casa, eu tenho bastante coisa para fazer. Então é isso, bora começar mais um vídeo, vem. Gente, esqueci que eu tava gravando o vídeo, vocês acreditam? Terminei de dobrar as roupas. Já lavei a louça aqui do café da manhã, a loucinha que sujou para fazer os pães. Os pães estão aqui crescendo. E pus roupa para lavar e já vou estar estendendo essas roupas também antes de terminar de guardar as roupas e antes de arrumar as camas, dar um jeitinho no banheiro. Só não vou aspirar, viu, gente? Hoje eu não vou aspirar, hoje eu vou guardar bagunça, sabe? Organizar a casa. Aqui são só roupas do Arthur que eu lavo separado por causa do sabão dele, né? Que ele usa aquele Omo hipoalergênico. Sem perfume, o micelar, ó. Ele usa esse daqui. É ótimo para quem tem dermatite. Muito bom mesmo. Lavei o tênis do Arthur, que tava sujo. Agora só falta colocar cadarço, essas coisas, né? E organizar aqui, ó. Vou estar organizando os quartos, dando jeitinho no banheiro, organizando sala. A sala nem tá muito bagunçada, ó. É mais organização mesmo. O banheiro, vou estar lavando esse cesto de roupa também hoje. E organizar o meu quarto. O meu quarto é mais a cama mesmo. Deixa eu pôr o celular para carregar, que eu tô subindo vídeo pro YouTube também. O vlog de hoje já tá subindo pro YouTube. Então, vou colocar o celular para carregar e vou preparar as coisas, capa, essas coisas também pro vídeo. Thank you.
minha bela, e venha comigo. Veja, o inverno passou, acabaram-se as chuvas e já se foram. Aparecem flores na terra e chegou o tempo de cantar. Gente, quarta por aqui. Eu vou sair, mas antes de sair eu dei uma organizada na casa, arrumei as camas, catei bagunça, ali a roupa que o Arthur usou ontem, deixei ali pra ele pôr hoje. Ó, dei uma ajeitadinha no banheiro, no meu quarto e na sala. Mais ou menos, tá, gente? Aí, se eu voltar cedo, aí falta só aspirar a casa. Só vai ficar faltando a cozinha, mas a cozinha não tá... Deixa eu ajeitar esse tapete. A cozinha não tá muito bagunçada, é mais coisa de café da manhã. Então é facinho também. E a hora que eu chegar, quero pôr uma carga de roupa do Arthur pra lavar. Que tem uniforme, tudo, que tá calor. É uma camiseta por dia, né? Ai, caiu a bolsa. E essa bolsa aqui, gente, eu vou dar ela pra minha mãe. Vou dar essa bolsa pra minha mãe, ganhei uma bolsa, aí eu vou dar essa daqui pra minha mãe. Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui no mercado, acabou a mistura, eu vim pegar alguma coisinha até a gente fazer compra. E acabei de sair agora da UBS, que saiu meu encaminhamento pra nutricionista. Então, vou passar pelo nutricionista, tô muito feliz. Nossa, tô muito feliz, que tava precisando muito, quero emagrecer, quero melhorar minha saúde e nada melhor do que uma ajuda profissional, né? Então, vou estar passando pelo nutricionista e agora vou no mercado e tá muito calor, gente, tá muito calor. 37 graus, é inverno ainda, não entrou nem a primavera, que nem estão falando aí, acho que a gente vai pular a primavera, já vai pro verão, né? Ai, tá muito calor, gente, no calor eu não passo bem, nossa, eu não passo no mercado, aí quem sabe eu usufruo do ar-condicionado, né? Quem sabe não, certeza. Ai, ai, deixa aí, gente. Já voltei do mercado, gente, agora eu vou fazer de almoço hoje purê de batata, arrozinho, carne moída e saladinha de repolho, que já tá pronta, aliás. Agora eu vou cozinhar minha batata e daqui a pouco eu venho fazer a carne moída. Quero ver se minha mãe tá aí, ela não respondeu minha mensagem, quero levar a bolsa pra ela. Ai, gente, liguei o ventilador aqui, que eu voltei ruinzinha da rua. Nossa, misericórdia. Calor tá demais, gente, eu voltei esquisita. Ai, acho que é muito calor, é muito ruim, né? Eu não gosto. Bom, eu gosto se eu estiver na praia, né? Mas como eu não estou e não vou estar, então eu prefiro frio. Então daqui a pouco tô esperando a batata começar a cozinhar. A hora que cozinhar a batata, eu coloco a carne moída pra fazer, porque, ai, gente, vou ficar um pouquinho aqui debaixo do vento. Meu Deus. Thank you.